Boa noite, meus queridos, muitíssimo boa noite, sejam todos muito bem-vindos para mais uma live. E na live de hoje, galera, hoje nós vamos abrir a nossa Blue Box desse mês. Vocês estavam ansiosos, vocês quase não dormiram à noite, vocês ficaram secando essa caixa desde que ela apareceu nesse cenário. Desde que eu recebi a Blue Box, vocês já estavam me pedindo. Vi spoilers, só que não de fato da construção, mas eu vi spoilers aqui do chat desde de que vocês começaram a receber. Comecei a receber spoilers de que era a melhor Blue Box de todas, surreal esse projeto. Vocês falaram um monte de coisa e hoje eu tô aqui com essa caixinha maravilhosa na bancada. Pra ver se realmente é isso que vocês falaram. Porque, ó, vocês mexeram o saco, hein? Vocês falaram que não era pra esperar e não sei o que. Eu falei, gente, calma. Se acalmem, vamos esperar todo mundo receber, todo mundo montar. Depois a gente abre a nossa. E tá aqui, tá na bancada. Novamente, me segurei pra não ver spoilers aí ao longo do mês. Mas chegou o meu dia. Chegou o meu dia de abrir a Blue Box. Chegou o meu dia também de construir esse projeto incrível junto com vocês. Vamos abrir aqui? O que temos pra hoje, Phelps? Olha só. Eu estou aqui, e minhas mãos, tá lacradinho, eu não abri faz, tipo assim, 15 dias que esse pacote tá aqui em casa. Tá, ó. Lacradinho, porque vocês reclamam se eu abro as coisas, né? Esse daqui, gente, é a Blue Box. A Blue Box é uma caixa de projetos por assinatura lá da Flip Flop. A Flip Flop é a casa do maker, entendeu? Lá tem os componentes eletrônicos que vocês precisam para desenvolver os projetos de vocês, as gambiarras de vocês aí, protoboard, dev boards, então Arduino, ESP32, itens para impressão 3D, ferramentas. A Flip Flop, ela abraça ali os makers do Brasil e traz aí os itens necessários para o desenvolvimento desses projetos tão mirabolantes que vocês e eu gostamos de fazer, né? E a Flip Flop lançou uma caixa de projetos por assinatura chamada Blue Box, onde todos os meses é uma surpresa o que tu vai receber, mas são projetos que envolvem impressão 3D, projetos que envolvem microcontrolados, projetos sempre bem mirabolantes, com acabamento bem bacana pra gente desafiar as nossas habilidades e construir esse projetinho. E todos os meses, então, vai ser desafiado com um projeto novo. Vocês podem assinar essa caixa, inclusive, se vocês assinarem a caixa até o dia 10 do próximo mês, vocês poderão desenvolver a próxima Blue Box junto comigo, porque vocês vão receber o mesmo projeto que eu. Todo mundo recebe o mesmo projeto todo mês, e é um projeto surpresa. Eu ouvi spoilers de que essa é a melhor Blue Box de todos os tempos, que é o projeto mais incrível de todos os tempos, que, ai meu Deus, socorro, e eu tô aqui pra tentar testar. Vamos lá, aqui ó, que tesourinha. Ah! Open the box and think outside. Ai, eu acho esse logo tão inspirador. Vamos lá. Blue sacola. Ó, tá aqui. A Blue Box, ela sempre vem nessa caixinha maravilhosa. E essa daqui é a Blue Box de número... A gente vai descobrir. Vamos lá. Vamos lá, chat. É o momento. É o nosso momento de brilhar. Oh, meu Deus, olha os itens, ó. Gente, vem muita coisa aqui. Cara, eu acho que a Blue Box mais veio aqui. Veio coisa. Gente, tem muita coisa aqui. Tá, ok, ok, ok. Ó, a Blue Box, ela sempre vem com uma cartinha que fala sobre o projeto. Mostra pra gente o que a gente vai fazer, tá? E essa daqui é a edição de número 20 da Blue Box. Vamos lá. It's me, Maker. Uhul! Gente, calma aí, é do Mario, já identifiquei, ó, tubinho, uhul, agora sim. E aí, Cadu, tudo bom? Sua Blue Box 20 chegou e veio direto do reino do cogumelo, chapeludos. Tá, exatamente o que você está pensando, a edição 20 foi inspirada no jogo do nosso encanador bigodudo preferido, Super Mario. Assim como nas edições anteriores, temos um grande desafio pela frente, mas fique tranquilo, porque não envolve ir a ir de castelo em castelo procurando a princesa, e sim montar um porta-escova de dentes com dispensador. Que maravilhoso! Gente, eu nunca iria imaginar em fazer um porta-escova de dente
com dispensador. Que isso? Ok. O suporte da escova é equilibrado com sensor de obstáculos e o alarme. E só para de tocar quando a escova é retirada do suporte. Além disso, durante o dia você pode checar as horas graças ao display de quatro segmentos. Gente, é um. Gente, vocês entenderam que a Blue Box 20 ela é um porta-escova de dentes inteligente? Um smart porta-escova de dente? Vamos ser o Yoshi. Como é que é? Vamos ser o Yoshi do seu Mario para te auxiliar. Na hora de montar, disponibilizamos as instruções no formato de texto e vídeo através da plataforma digital de cursos da Flipflop. Ó, eu vou abrir aqui para mostrar para vocês como que funciona essa plataforma. Quando vocês assinam a Blue Box, vocês recebem, quando vocês receberem a Blue Box em casa, vocês vão perceber que tem aqui sempre a parte de apresentação, que vai te apresentar, te trazer ali em contato com o projeto, mas tem o tutorial de tudo como que é feito. Então a gente segue os tutoriais por aqui. Eu gosto bastante de seguir. Eu tenho a preferência de seguir o tutorial em forma de texto, mas tem texto e vídeo. Vocês podem escolher como que vocês querem acompanhar, ou às vezes assistir o vídeo, depois seguir o texto, ler o texto, ver como é que foi no vídeo e ir montando todo o projeto, tá? Eu vou abrir aqui para a gente ver quais serão os primeiros passos, o que que a gente vai fazer primeiro, e começar essa montagem. Agora sim, quem queria ver a mão na massa, simbora que é o que a gente vai fazer agora. Mas eu quero saber, vocês estão gostando? Vocês acharam interessante? Olha só, então aqui tá toda a parte de montagem, introduções e materiais necessários. Essa parte a gente leu aqui junto na nossa cartinha, mas ela pode ser acessada aqui novamente. Então eu vou pular diretamente aqui para a parte de programação, que é o nosso primeiro passo, mais mão na massa. Como eu falei para vocês, tem a parte em vídeo, quem gosta de assistir os vídeos, gosta de passar por essa forma. Eu gosto de fazer aqui a forma textual, pelo menos em live, eu acho que a gente consegue acompanhar um pouquinho melhor quando é textual, tá bom? Mas aí vai da sua preferência. Ó, preparação da ideia Arduino. Ah, olha só, outro spoilerzinho. A gente vai utilizar o ESP8266 para fazer esse desenvolvimento. E todos os itens para a construção desse projeto estão dentro da caixa da Blue Box. Então, aqui dentro tem um ESP8266, aqui dentro tem todos os itens necessários para o desenvolvimento desse projeto. Então, assim, toda vez que vocês adquirem a Blue Box, toda vez que vocês fizerem a assinatura da Blue Box, quando vocês têm essa caixa de projetos por assinatura, além de estar desenvolvendo projetos incríveis, vocês estão expandindo a quantidade de itens que vocês vão ter no laboratório de vocês. Carregado, ó, tá vendo? A gente gosta de ver essa frase aqui. A gente adora ver isso aqui. Isso aqui significa que tá sucesso. Isso aí significa que tá tudo de boa. Vamos agora ver quais são os próximos passos para o nosso desenvolvimento. Vamos ver aqui. Fizemos já essa parte, eu tava voltando para ver qual era o nome. Aqui. Próxima aula, bora. Agora vem o momento, né, chat? Momento tão esperado, momento tão ousado, momento dos jumpers. Por que não conhece esse momento no desenvolvimento das Blue Boxes? Esse aqui é o momento onde a gente realmente. A gente tem o potencial de ficar muito confuso, porque assim, deixa eu explicar para vocês. No desenvolvimento das Blue Boxes, a gente aprende a fazer uma conexão bonita entre os nossos fios. Então não é esse negócio de ficar botando um monte de jumper desnecessário no projeto. Eles ensinam a gente passo a passo a fazer essa conexão bacana de toda a eletrônica. Então, às vezes, em alguns momentos, seguindo o tutorial, a gente pensa assim: meu Deus, onde é que vai parar esse tanto de conexão? E de repente, quando a gente vai para a conexão dos componentes eletrônicos e dos jumpers, aí a gente vê: ah, tudo faz sentido agora. Agora eu entendi, agora eu saquei. Então, é mais ou menos assim.
Agora, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Ó, então agora a gente vai partir para essa parte do desenvolvimento, ó, circuito eletrônico. Tem sempre uma parte em vídeo e tem a parte em fotos e texto. Eu prefiro seguir a parte de fotos e texto, que daí eu vou vendo aqui e vou montando junto com vocês. Como é que vai ser então? Eu vou pegar esses componentes aqui, eu vou lendo e vou mostrando para vocês o que que a gente vai fazer. Essa parte tende a ser bem rápida, gente, porque ó, é só montagem mesmo. Conexão de cada um dos componentes eletrônicos. Depois, ó, a gente vai ter essa gambiarra aqui e aí a gente vai ver o negócio começar a acontecer. Aí o negócio vai ficar muito louco. Quero ouvir, hein? Perfeito. Mas onde é que vai a moedinha? Oh, não! Ah, não, chat. Agora que eu entendi. Agora que eu entendi. Mandando potenciômetro. Olha isso aqui. Gente, que projetinho bonito! Ah, essa parte do display aqui eu fiquei apaixonada. Vocês não têm noção como esse negócio encaixou bem. Aqui, olha só. Ficou lindo demais! Vão testar? Vamos colocar energia aqui nele. Agora vai, chat. 2 minutinhos, hein? E agora? Hora da verdade. Chat! Agora sim, galera! Agora sim! Funcionou! Ah, que coisa boa. Tão bom quando o projeto funciona, né? Então essa foi a Blue Box desse mês. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer esse projeto. Mais informações sobre a Blue Box estão aqui na descrição do vídeo ou aqui no chat da live. Um beijo para todo mundo e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.